Estamos aqui em Piraju, na represa hidrelétrica Piraju, numa subida e descida, usina hidrelétrica de Piraju. E olha só quem eu encontrei por aqui, passeando aqui na Raposo Tavares, encontrei uma amiguinha. Vamos conversar com ela, minha amiga Saúva. Olha o tamanho. Tá difícil. Olha o tamanho do peso que ele tá carregando. Enquanto essa aqui, safada, vai levando na manha, vai indo embora. Mas essa coitada tá com um peso que deve dar uns três dela. E tenta, que tenta. E aonde será que tá o... Esse formigueiro sumiu. Sinal que ela tem um bom trecho pela frente. Vamos? Tá pesado, não tá? E a bichinha quer levar. Se for esforçado, olha. Que esforçado, olha. Não tem nem greve, nem greve para ela. Nem os caminhoneiros. Trabalhadeira. Coitado, pesa muito. Então vamos despedindo aqui da minha amiga Saúl, aqui em Piraju. Aqui estamos no quilômetro. Ainda falta 12 para me chegar no 13, 14 quilômetros. Ixi, ainda falta mais de uma hora de caminho. Mas vamos embora, né? E vamos deixar a nossa amiga Saúl, que está com uma dificuldade imensa, enquanto a amiga dela está aqui na manhã. E elas vão indo embora para Pira. Sumiram. Por isso que elas vão indo devagar, porque a placa aqui é de 60 km por hora.